fosse minha curiosidade, não perderia o trem. O que que ele é? Violeiro. Violeiro, se escreve bicho, é bicheiro. Bicheiro, se toma birita, o tamanho desse tira e bota, bota e tira, tira e bota sem parar. Tira e bota sem parar. O tamanco do pé. O tamanco do pé. O que ele é?